amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 and Racing Collection, edição número 121, que é a Ferrari 375 Plus, que correu nas 24 horas de Le Mans 1954 com o argentino José Froilán González e o francês Maurice Trintignant. Indo ao fascículo, a edição começa dizendo o seguinte: máquina suprema. Né? Nas 24 horas de Le Mans de 1954, né? Foi uma corrida muito disputada, por sinal, né? Além das Ferraris, né? Teve uma forte batalha, né? contra a Jaguar D-Type, né? Que também participou naquela corrida, né? Então, com isso, tivemos uma corrida muito disputada mesmo, né? E o tempo também foi uma corrida difícil, né? Já que teve chuva também durante a corrida, então só fatores que complicaram, né? Mas essa dupla aqui da edição, né? Conseguiu superar a fortíssima Jaguar D-Type, né? E conseguiram vencer a famosa prova de 1954, né? Momentos aqui. É o momento da chegada da corrida, né? Em que vemos a Ferrari 375 Plus recebendo a bandeirada final e o público aqui entusiasmado recebendo eles na chegada, né? Mais momentos, a outra Ferrari, né? A número 3 de Umberto Maglioli e Maruzotto, né? Durante a corrida, né? Foram momentos registrados nessa edição, né? Que teve a seguinte classificação final, né? Em primeiro lugar ficou a Ferrari 375 Plus de Gonzalez e Trintignant, né? Na segunda posição ficou a Jaguar D-Type com Roth e Hamilton, né? E na terceira colocação ficou uma Cunningham C4R, né? De Spia e Johnston, né? Da equipe Briggs Cunningham, né? Na terceira colocação. Essas foram as três primeiras posições da famosa prova em 1954, né? Mais momentos aqui, a Ferrari da edição, né? Pilotada por Gonzalez, né? Mais atrás, a outra Ferrari da equipe, pilotada por Umberto Maglioli, né? Captada aqui durante a corrida de 1954, né? Os principais resultados que essa 375 Plus conseguiu no ano de 54, eles venceram a Agadir Grand Prix, né? Com Giuseppe Farina, em Silverstone, no International Trophy, venceram com Gonzalez ao volante, né? Nas 24 horas de Le Mans, venceram com Gonzalez e Trintignant, né? Na carreira pan-americana, venceram com Maglioli ao volante, né? E em 1955, venceram os 1000 km de Buenos Aires com Díaz Sainz Barriente e Ibáñez, né? Ibáñez, né, que venceram. E deixa eu ver aqui, em 1958, no Palm Springs Road Race, né, melhor dizer, venceram com Dan Gurney ao volante, né? Essas foram os principais resultados que essa 375 Plus conseguiu entre 1954 e 1958, né? No detalhe aqui, né? O José Froilán González, né? Ele ao lado aqui do... Quem que tá aqui? Froilán González... Manzon, ao lado de José Froilán González aqui durante a prova de 1954, né? Nesse bonito pôster da edição, né? A Ferrari vencedora número 4 à frente, né? Da outra Ferrari da equipe, né? A Ferrari número 3, né? Então podemos ver aqui que é
o Gonzalez, né? E na traseira, eu não sei dizer ao certo, mas provavelmente Humberto Marioli, né? Mas momentos nessa foto superior aqui é na Carreira de los Torres. Carreira de los Torres Arroyos, né? Numa prova na Argentina, né? Com Carlos Henrique Dias Sainz e Bariente, né? Pilotando essa Ferrari 375 Plus, né? Mais momentos aqui, 1954, na carreira pan-americana, né? Mariori com Luigi Chinetti, né? Na foto aqui, né? Mais momentos, na foto acima, uma 375 Plus, no Grande Prêmio de Agadir, né? Com Giuseppe Farina, recebendo os cumprimentos aqui por ter vencido a corrida, né? E no destaque abaixo aqui, o argentino Gonzalez, né? Que era conhecido pelo apelido de El Cabezón, né? O apelido do argentino José Froilán Gonzalez, né? E aqui, uma foto bem emblemática, né? Os irmãos Maruzotto, né? Que criaram a 375 Plus, né? Juntamente com o comendador Enzo Ferrari, aqui nessa foto de apresentação do carro, né? Mais detalhes aqui, né? O carro, falando detalhes desse modelo, né? Que tinha dando ênfase ao para-brisas, né? E a parte traseira, né, do carro aqui, que está retratada nessa edição, bem como o motor poderoso de 5 litros que esse carro tinha, né? Que tinha as seguintes especificações: o motor frontal V12 a 60 graus com 4.954 centímetros cúbicos, né, um motor de 5 litros, comando simples de válvulas, duas válvulas por cilindro, três carburadores Weber, né, que davam 330 PS a 6.000 RPM, câmbio manual de 5 marchas, 190 litros de tanque de combustível e 1.030 kg de peso. Essas eram as especificações desse carro, né? E a próxima edição da Ferrari F1 Endurance Collection será a Ferrari 712 Can-Am, que correu em Watkins Glen, 1971, né? Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Mais um belíssimo trabalho que a Ixo fez aqui, né? Na coleção, né? Com o carro representante das 24 horas de Le Mans, 1954, né? Com José Froilán Gonzalez, o argentino, né? E o francês Maurice Trintignant. Essa dupla venceu a famosa prova, né? Após uma árdua batalha contra a Jaguar D-Type, né? E com isso eles saíram triunfantes na famosa prova, né? O nível de detalhamento dela está perfeito, né? Como podemos ver aqui, né? A parte do cockpit aqui, até com uma capa protetora aqui para melhorar a aerodinâmica, né? Podemos ver até, inclusive, o segundo assento aqui no cockpit, né? Os detalhes frontais e traseiros, né? Muitíssimo bem detalhado, né? As rodas, nessa versão eles fizeram em plástico injetado, né? Não aplicaram o cromo. Se colocasse o cromo, ia ficar perfeita a miniatura, né? Senti a falta disso aí, né? Mas de resto, né, como podemos ver, o nível de detalhamento está muitíssimo bom mesmo, muito bem feito, bem colocado nessa miniatura aqui, vencedora da famosa prova francesa, né? Não tem nada que me desagradou, né? Só fatos positivos para essa belíssima miniatura que a coleção colocou, né? Uma prova tão importante como essa, né?
essa coleção tinha que ter essa miniatura para dar destaque na coleção também, certo? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.